Natal projeta-se nos sonhos das crianças. Cresce com a esperança dos adultos e triunfa na alegria das famílias. Ter cuidado consigo mesmo e cuidar dos outros é viver melhor este Natal. Vamos redescobrir a nossa casa, usar a imaginação e continuar a construir futuro. Celebrado à distância ou nos braços dos mais próximos, o Natal vai tornar-nos invencíveis. Viva melhor. Completamos a sua vida.